E como é bom viver, a vida passa sem ninguém pra ter sofrido. Não ali no rolê, algo mais um dia vai aparecer outra vez e é mais de novo. Pensar já vai dar coincidência. Não deixe ninguém roubar sua brisa, esse é teu momento. Melhor tá recebendo esse mundinho violento. Certo é desse mesmo, é que faz o teu julgamento. Tudo passa, faz outro grão, enfim, pau tempo. Hoje ninguém dorme, tô na rua daquele jeito de rasante. Na frustrado, tremendo o peito. Bagaceiro, meio bandoleiro e um parceiro contribuindo pra essa cidade virar um puteiro. Ontem pensei, pensar sozinho cê morre. E se pagar vai vir porque